fazendo um tratamento para DTM, para articulação temporomandibular, realinhar a parte da mandíbula do paciente, tá? No caso que o paciente tem bruxismo e está com articulação mandibular cruzada, tá bom? Soltando só a parte muscular, fazendo escolamento miofascial da parte do pescoço, isso. Soltando bem. E agora eu só vou realinhar a C1 dela, que está fora do lugar, para a gente começar o tratamento. A C1 é essa aqui, esqueci de fazer, tá vendo? Já marca. A C1 é essa aqui. E solta bem. Isso. Novamente, solta. Isso aqui. Então, realinhando a C1, realocando no lugar, vamos começar já. Tá vendo que aqui perdeu já foco de prisão. Vamos começar já o tratamento. O que eu estou fazendo também é um descolamento, separando a musculatura da articulação. Isso dói um pouquinho, mas não tem jeito. Então, só mostrando como é que está no início e para vocês verem então como é que vai ficar depois do tratamento. Eu só tirei um pouquinho da prisão que ela tinha na parte muscular interna, tá bom? Então você vai abrir a boca devagarinho, bem devagarinho. Aí, abriu, vai, mais, aí. Isso. Agora você vai fechar devagarinho também, fecha. Devagarinho. Isso. Tá vendo como é que a articulação foi errada? Vou mostrar um pouquinho mais agora. Você abre agora a boca, abre, pode ser rápido. Isso. Agora fecha. Viu? Como ela tá tortinha? Então vamos deixar ela bem no lugar. Só separando também a musculatura que está prendendo. Isso que está bem preso. Olha. Então, só para vocês verem onde está uma parte, né? E aqui embaixo, onde eu pego, né? Isso aqui é a colocação do macete, né? O macete está no lugar errado. Então, só realinhando. Antes de realinhar, eu tenho que abrir toda. Isso. Tudo isso influencia. Esse não dói, tá vendo? Só aquele que dói. Tá errado, tá vendo? Isso altera até a posição do septo. Tá alinhado, mais um pouquinho. Dói aqui assim? Não. E aqui assim, né? Então, só no... Só mais um pouquinho. Eu tô fazendo só encaixando a mandíbula inferior com a superior.